Olá, minha gente! Vamos fazer uma pequena aventura hoje, misturando cores e usando forminhas. Então, eu vou fazer um pule, primeiro vou começar com branco. Nós vamos fazer uma coisa diferente hoje do que normalmente fazemos. Então, eu vou colocar a nossa forminha aqui. E nessas cores, nós vamos começar a fazer um derramamento. Já expliquei também que essas forminhas são forminhas de silicone, que a gente já acha nos sites chineses. As cores é muito intuitivo, né? Eu faço na intuição. Eu sei que algumas cores combinam com outras, né? Agora, o grande cuidado dessa técnica, na verdade, é você não deixar as cores misturarem caso você não queira, tipo, um verde, como aconteceu aqui. Aí, o amarelo, o azul vão dar um verde. Então, esses cuidados que a gente tem que ter. Se você não quer que essa cor verde apareça, né? Então, nesse derramamento, você tem que ter muito cuidado, bem devagar, porque senão as cores se misturam e aí fica uma coisa esquisita. E é importante também todas as cores terem o mesmo peso. Elas não podem ser uma mais leve, outra mais menos leve. Elas têm que ter a mesma densidade. Agora fica esperar em torno de uma hora para tirar a forminha, né, do meio, para que ela incorpore, porque se a gente tirar agora, ela vai abrir, as cores vão abrir e vão derramar, né? Então a gente espera um pouco, que pode ser meia hora, uma hora, isso a gente tem que ficar olhando, né, o que que acontece, e para poder tirar a forminha e ficar essa forma que vocês estão vendo. Eu acho que eu vou fazer aqui umas pontinhas, fica mais divertido aqui. Então, minha gente, obra finalizada, espero que tenham gostado, deixem seu like, comentários, os comentários são muito interessantes para que eu monitore meu trabalho, o que vocês querem assistir, o que vocês querem realmente ver, as cores, comentem, vou aguardar todos os comentários e até a próxima.